E aí, Léo Santoro, Colorado Fanático, aqui quem tá falando é o Lauro, ex-goleiro do Inter, aqui para te desejar sucesso, guerreiro. Que Deus te abençoe nessa jornada, na sua caminhada. Um dia eu vou te escutar, só que vai ter que tocar aqueles modão de viola, guerreiro. Que eu sou do